So you're questioning my loyalty to Baroque Works. You'll want me to prove my loyalty in some way? Eu tenho certeza que se fazer esse tipo de coisa que a Robin tá prestes a fazer fosse mesmo uma forma de provar lealdade, eu creio que não existiria tanto chifrudo no mundo. Mas, obviamente, é aquela velha desculpa para iniciar um conteúdo educativo assim. Is this a good enough demonstration? Or shall we go further? O que eu tenho aqui? Uma pedra! Sim, mas não é qualquer pedra velha. Essa pedra eu encontrei lá na lua. Meu pai vende pedras em pacotes de cinco.